Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam sempre convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Sejam todos bem-vindos e bem-vindas o nosso grupo da paróquia Nossa Senhora de Fátima, Vila Hortolândia, Jundiaí, que celebra 50 anos de caminhada. Também queremos lembrar dos presos atendidos pela pastoral carcerária da paróquia, os nossos irmãos defuntos. Lembrar também do Marcão, do Marcos, que faleceu ontem, e todos os outros peregrinos devotos de Maria, de várias partes do mundo. Sejam todos bem-vindos e bem-vindas. Irmãos e irmãs, para que possamos celebrar dignamente esta Santa Eucaristia, peçamos perdão a Deus e uns aos outros. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoa os nossos pecados e nos conduza à alegria da vida eterna. Amém. Oremos. Deus de infinita bondade, que nos destes a mãe do vosso Filho como nossa mãe, concedei-nos que, seguindo os seus ensinamentos, e como espírito de verdadeira penitência e oração, trabalhemos generosamente pela salvação do mundo e pelo crescimento do reino de Cristo. Ele que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura do livro do Gênesis. Depois de Adão ter comido do fruto da árvore, o Senhor Deus chamou-o e disse-lhe: Onde estás? Ele respondeu: Ouvi o rumor dos vossos passos no jardim, e como estava nu, tive medo, escondi-me. Disse Deus: Quem te deu a conhecer que estavas nu? Terias tu comido do fruto dessa árvore, da qual te proibira comer? Adão respondeu: A mulher que me destes por companheira deu-me do fruto da árvore e eu comi. O Senhor Deus perguntou à mulher: Que fizeste? E a mulher respondeu: A serpente enganou-me e eu comi. Disse então o Senhor Deus à serpente: Por teres feito semelhante coisa, maldita sejas entre todos os animais domésticos e todos os animais selvagens. Hás de rastejar e comer do pó da terra todos os dias da tua vida. Estabelecerei inimizade entre ti e a mulher, entre a tua descendência e a descendência dela. Ela há de atingir-te na cabeça, e tu a atingirás no calcanhar. O homem deu à sua mulher o nome de Eva, porque ela foi a mãe de todos os viventes. Palavra do Senhor. É
resposta do Salmo vai ser cantada e será assim: Tu és a honra do nosso povo. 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 Bendita sejais, minha filha, pelo Deus Altíssimo, mais do que todas as mulheres da terra. E bendito seja o Senhor nosso Deus, Criador do céu e da terra. Tu és a honra do nosso povo. Tu és a honra do nosso povo. Ele enalteceu de tal forma o teu nome, e nunca mais deixarão os homens de celebrar os teus louvores. E recordarão eternamente o poder de Deus. Recordarão eternamente o poder de Deus. Tu és a honra do nosso povo. Tu és a honra do nosso povo. Não poupaste a vida perante a humilhação da nossa raça, mas evitastes a nossa ruína. Caminhando com retidão na presença do nosso Deus, caminhando com retidão na presença do nosso Deus. Tu és a honra do nosso povo. Tu és a honra do nosso povo. Leitura do livro do Apocalipse. Eu, João, vi um novo céu e uma nova terra, porque o primeiro céu e a primeira terra tinha desaparecido, e o mar já não existia. Vi depois a cidade santa e a nova Jerusalém, que descia do céu da presença de Deus, bela como noiva adornada para o seu esposo. Do trono ouvi a voz forte que dizia: Eis a morada de Deus com os homens. Deus habitará com os homens, eles serão o seu povo, e o próprio Deus, no meio deles, será o seu Deus. Ele enxugará lágrimas dos seus olhos. Nunca mais haverá morte, nem luto, nem gemidos, nem dor, porque o mundo antigo desapareceu. Disse então aquele que estava sentado no trono: Vou renovar todas as coisas. Palavra do Senhor. Graças. Aleluia, aleluia. Que Deus o abençoe, Padre Carlos, que possa anunciar a palavra que vai proclamar. Aleluia, aleluia. O Senhor esteja convosco. Anúncio do Evangelho de Jesus Cristo, segundo João. Glória a vós, Senhor.
Naquele tempo, estavam junto à cruz de Jesus sua mãe, a irmã de sua mãe, Maria, mulher de Cleofás, e Maria Madalena. Ao ver sua mãe e o discípulo predileto, Jesus disse à sua mãe: Mulher, eis o teu filho. Depois disse ao discípulo: Eis a tua mãe. E a partir daquela hora, o discípulo recebeu-a em sua casa. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Uma pequena reflexão da palavra que nós ouvimos, para que a palavra de Deus, como Maria fazia, se torne vida em nossa vida. A primeira leitura do livro do Gênesis. Por Adão e Eva, nós perdemos o paraíso, a convivência com Deus. Eis que Maria é aquela que vai restaurar, não apenas da forma que nós tínhamos perdido esta comunhão com Deus, mas por Maria Deus faz algo mais glorioso, mais extraordinário. Pois em Maria, Deus se faz carne e habita entre nós. Foi o que disse aqui a segunda leitura do livro do Apocalipse. Dias verão quando o próprio Deus vai habitar entre nós. Deus estará no meio de nós. Realmente em Maria, Deus se faz carne, se faz homem e veio morar conosco para nos salvar. E o Evangelho então lembra que Cristo na cruz, no momento que entrega sua vida ao Pai por nossa redenção, Deus em Jesus nos dá Maria para ser nossa mãe. Que saibamos, principalmente vocês da paróquia dedicada à Nossa Senhora de Fátima, que nós todos saibamos acolher Maria em nossa casa, em nossa família, em nossa igreja, para que sejamos como Maria, perfeitos discípulos missionários do Senhor Jesus. Now perhaps for the English speaking, we are from Brazil, a city called Jundiaí, near São Paulo, and we have a parish dedicated to Our Lady of Fátima, which is celebrating 50th anniversary of its foundation. The word of God we have just heard tells us in the first from Genesis what we have lost because of the first sin. God restored all this unity with God through Mary, our mother, the new Eve. In the second reading from the book of the Apocalypse, God says that He will be in the middle of us. He will be our God. God Himself will dwell among us. And this is very true because in Mary, God becomes man, and through Mary, we have a new Savior, a new Redeemer, who is Jesus Christ. In the last place from the Gospel, dying on the cross, Jesus gives us Mary as our mother. Let we also, like Mary, hear the word of God, live this word, so that we become true disciples and missionaries of Jesus, our Redeemer, our Savior. Amen.
Meus irmãos e minhas irmãs, façamos as nossas preces para que Maria interceda por nós, como nas bodas de Caná, e possamos, após cada intenção, orar e dizer: Nossa Senhora de Fátima, intercedei por todos nós. Nossa Senhora de Fátima, intercedei por todos nós. Podemos estender a mão direita em direção da Virgem, aqui o exato lugar onde Maria apareceu aos três pastorinhos, fazendo a oração que acabo de propor. Por todos os fiéis, para que, seguindo os ensinamentos de Maria e com espírito de verdadeira penitência e oração, trabalhem generosamente pela renovação do mundo e pela dilatação do reino de Cristo. Oremos, irmãos. Nossa Senhora de Fátima, intercedei por todos nós. Pelos que exercem algum ministério na Igreja, para que, em comunhão de fé com Maria, escutem, amem e anunciem a palavra de Deus com fidelidade e entusiasmo sempre renovado. Oremos, irmãos. Nossa Senhora de Fátima, intercedei por todos nós. Pelos governantes das nações, para que promovam no mundo a justiça e a paz, e colaborem entre si para instaurar uma distribuição justa dos bens entre todos os habitantes da terra. Oremos ao Senhor. Nossa Senhora de Fátima, intercedei por todos nós. Por todos os que sofrem, para que, em comunhão com Maria, consoladora dos aflitos, encontre na amizade fraterna e na contemplação da cruz de Cristo a força para caminharem ao encontro da vida. Oremos ao Senhor. Nossa Senhora de Fátima, intercedei por todos nós. Por esta Assembleia e pelas nossas famílias, pelo nosso povo, pela nossa cidade, para que, por intercessão de Maria, os que procuram Cristo o encontrem, e os pecadores se convertam, e os jovens se entusiasmem pelo Evangelho. Oremos ao Senhor. Nossa Senhora de Fátima, intercedei por todos nós. Rezemos também pela nossa Igreja particular, que se faz presente na Diocese de Jundiaí, por mim, o Bispo, os padres queridos, os diáconos, seminaristas, religiosos, religiosas, cristãos leigos e leigas, de forma particular, pelos paroquianos da paróquia Nossa Senhora de Fátima de Jundiaí. Também rezemos pelo Brasil. Domingo é um dia decisivo para o futuro do nosso país, para que as próximas eleições o povo possa escolher os governantes que possa ajudar a construir um novo país fundamentado na justiça, na partilha, no respeito, na vida para todos. Com fé, rezemos ao Senhor. Nossa Senhora de Fátima, intercedei por todos nós. And we also pray for the pilgrims, for their families, that Mary, Our Lady of Fatima, can bless you all of you, your families, your sick people, all those in need of the grace of God, that God can grant us all that we pray to Him with faith and fidelity. Let us pray to the Lord. Nossa Senhora de Fátima, intercedei por todos nós. Fiquemos pouco em silêncio olhando para a imagem que lembra a visita que Deus fez para nós aqui neste lugar por Maria, e nesse silêncio do coração, cada coloque a sua intenção no coração de Deus por Maria, nossa mãe querida, Nossa Senhora de Fátima.
Tudo isto, ó Pai, nós vos pedimos, pela intercessão de Maria, pela mediação de Jesus nosso Senhor, que por nós morreu, ressuscitou e agora vive e reina na unidade do Espírito Santo. Amém. Apresentamos para o nosso Pai eterno, o pão da vida. Bendito seja Deus para sempre. Bendito seja o Senhor Deus do universo, pelo vinho que recebemos de vossa bondade, fruto da vida e trabalho do homem que nós nos apresentamos, e para o nosso Pai eterno, vinho e salvação. Bendito seja Deus para sempre, pelo sangue dos nossos sacrifícios. Orai, irmãos e irmãs, para que esse sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, ó Senhor, por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Por esse sacrifício de reconciliação e de louvor, que vos oferecemos na memória da Virgem Maria, Nossa Senhora de Fátima, perdoai benignamente, Senhor, os nossos pecados e orientai os nossos corações no caminho da santidade e da paz. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está em meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É o nosso dever e a nossa salvação. Senhor Pai Santo, Deus eterno e onipotente, é verdadeiramente nosso dever e nossa salvação dar-vos graças sempre em toda parte e exultar a vossa infinita bondade ao lembrar de Maria, Virgem Santa, Nossa Senhora de Fátima, recebendo o vosso Verbo em seu coração imaculado, Maria mereceu concebê-lo em seu seio virginal e, dando à luz o Criador do Universo, preparou o nascimento da Igreja. Junto à cruz, aceitou o testamento da caridade divina e recebeu todos os homens e mulheres como seus filhos e suas filhas, pela morte de Cristo, gerados para a vida eterna. Enquanto esperava, como os apóstolos, a vinda do Espírito Santo, associando-se às preces dos discípulos, Maria tornou-se modelo admirável da Igreja em oração. Elevada à glória do céu, Maria assiste com amor materno à Igreja ainda peregrina sobre a terra, protegendo misericordiosamente os seus passos a caminho da pátria celeste, enquanto espera a vinda gloriosa do Senhor. Por isso, como os anjos e os santos, proclamamos a vossa glória
dizendo a uma só voz: Santo, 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 Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas, bendito que vem em nome do Senhor. Hosana nas alturas. Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Santificai esses dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos, para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças, porque nos admitistes a vossa presença para vos servir nesses santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e no sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra. Tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o Papa Francisco, o nosso Bispo Antônio, Dom Vicente, pastor da Diocese de Jundiaí, e todos aqueles que estão a serviço do vosso povo. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs, especialmente do vosso filho, Marcos, que adormeceram na esperança da ressurreição, e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo, admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar da vida eterna, com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos, que desde o princípio no mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores, por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. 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 Como Maria, queremos viver a paz e construir um mundo de paz e harmonia entre todos. Por isso,
oremos conforme o Senhor nos ensinou. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos, ó Pai, de todos os males, dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos. Enquanto vivendo esperança, aguardamos a vinda do Cristo, o nosso Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz e vos dou a minha paz. Não olheis nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dá-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus como Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tem piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tem piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Felizes somos nós convidados para esta ceia do Senhor. Eis que nasceu da Virgem Maria, Nossa Senhora e Salvador. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra, corpo e sangue de Cristo nos guarde.
Oremos. Concedei, Senhor, que o sacramento que recebemos conduza à vida eterna aqueles que proclamam a Virgem Santa Maria, Mãe do vosso Filho, Mãe da Igreja, Nossa Senhora de Fátima. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. Amém. Quero convidar a todos nós que estamos aqui a estendermos as nossas mãos em direção à imagem de Nossa Senhora. Onde está esta imagem é o lugar exato das aparições, e consagrarmos a nossa vida, a nossa paróquia dedicada à Nossa Senhora de Fátima, todos os que lá ficaram no Brasil, consagrarmos no coração de Nossa Senhora. Ó minha Senhora e também minha mãe, Salve Rainha, Mãe de misericórdia, vida, doçura e esperança a nossa salve. A vós bradamos, degredados filhos de Eva, a vós suspirando, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, estes vossos olhos misericordiosos a nós volvei, e depois deste desterro, mostrai-nos, Jesus, bendito é o fruto do vosso ventre. Ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus. Para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Ao final da missa, o grupo da Diocese de Jundiaí não se disperse. Nós nos encontraremos aqui à direita, tá bom? Então vamos pedir aos padres também, concelebrantes comigo, para abençoar o povo todo, os da nossa diocese e tantos lugares diferentes, para que Maria, como disse o livro do Apocalipse, sempre nos guie até a comunhão plena e eterna com Deus. Now I and my fathers will give you the blessings. May God protect you with intercession of Mary, Our Lady of Fatima, you and your family, especially the sick, the needy, and those who need the protection and the presence of God in their lives. O Senhor esteja convosco. Pela intercessão de Nossa Senhora de Fátima, perfeita discípula, missionário do Senhor, que Deus abençoe a todos vós e as vossas famílias, e todos nós que imploramos a intercessão da Virgem Maria. Que Deus vos abençoe, Pai e Filho e Espírito Santo. Amém. Vamos em paz e que o Senhor nos acompanhe.